Eu, não é minha área de pesquisa. Eu não, eu não vou me atrever a dizer isso do ponto de vista social, do ponto de vista psicológico ou do ponto de vista é, do, do ponto de vista individual. Mas eu, eu pessoalmente eu acho. Mas não sei dizer porque a gente tem o, a gente tem o balanço, né? Se você não tem a câmera, você não consegue, ainda mais hoje que se a gente pensa em índice de violência, você não consegue é, verificar um lugar ou você não consegue estar em todos os lugares como, como Estado. Mas se você tem a, o dispositivo, você invade né, a, a liberdade do outro. E eu, eu vou assumir que você falou em ponto de vista né, no ponto de vista do estado, Luiz. Mas nós mesmos nós estamos acabando com as nossas liberdades quando a gente põe, por exemplo, uma câmera da Amazon na, na nossa porta, né? É, desculpa, Amazon. Quando a gente põe um, um Google Home dentro de casa, uma Amazon Alexa, a gente também está matando um pouco das nossas liberdades, né? A diferença é que o a diferença é para quem né? Para quem a gente vende os nossos dados ou quem está se apropriando dos nossos dados. Né? Eu, eu sou contra, eu vou dizer isso, mas eu não estudo, eu não estudo o tema, não é minha área de pesquisa.